queres receber este ano de Natal? Quero um jogo de xadrez novo. Obrigado por teres comprado a estrela de Natal. Eu amanhã ajudo-te a pôr na árvore. Olá, faça-se sentado no chão. Este é o meu lugar. Estou aqui. Vais para casa decorar a tua árvore de Natal? João, já quantas vezes eu te disse para não falares com estranhos? Tu não és estranho, é o meu novo amigo. Não digas isso, não sejas tolo. Um homem que vive na rua e cheira mal, não ias gostar de ter um amigo assim. Vá à casa, decorar a árvore de Natal. Toma aí, tem razão. Podemos convidá-lo para jantar? Mas primeiro vamos tomar um pequeno almoço e depois pôr as decorações na árvore de Natal. Tá bem, mãe. Não, mãe, não quero. Porquê? Não gosto. Ai, que esquisito. E deste? Também não. Pronto. Olha, o que é que achas se eu te levar até ao parque para brincares um bocadinho? É que ainda preciso ir ao mercado comprar umas coisinhas. Mas só se ainda também for. Ah, combinado. Quando o menino acabar de beber este leite todo, eu ligo-lhe, está bem? Então... Obrigada por tomares conta do João. Não vou demorar muito tempo. Oh, claro. O João é um bom menino. Não és? Sim, ajuda a tomar conta do Pedro. Ai, que bom. É verdade. Como é que ele está? Ah, está ótimo. Tive imensa sorte. Ele dorme a noite inteira, acreditas? Ah, e o meu marido ajuda-me imenso também. Por falar nisso, já não vai ser muito tempo de arranjar-te alguém. Eu já tenho aqui o meu homenzinho. Tu sabes o que é que eu quero dizer. Um beijinho. Eu percebi. Meu Deus! Parece mal! Não, senhora, não preocupe, é só fogo. Devia ir ao hospital. Hospital? Não, não, não preocupe, eu estou bem. Ouça, eu estou forte, pelo menos já disse. Venha comigo até a minha casa para eu poder tratar disso. É o mínimo que posso fazer. Está bem. Deixa-me. Tire os óculos, por favor. Sim, senhora. Depois do duche, com essas roupas e o curativo, você está como novo. Você é uma bendição para mim. Muito obrigado, minha senhora. Pode chamar-me Diana. E você? Como é que se chama? De onde é? Eu chamo-me Sergei e venho da Ucrânia. Escute bem. Esta noite, como aqui em casa com a gente. É véspera de Natal. O meu filho vai ficar muito feliz. Eu espero que aceite.
Se você insiste, aceito. Você é muito boa para mim. E seu filho, um rapaz muito especial. Ah, e por falar no João, tenho que ligar à minha amiga para ela o trazer para casa. Depois que o meu marido me faleceu há uns anos atrás, eu tenho que me apoiar nos meus amigos. Lamento por sua perca. Não se preocupe com isso. Já passaram 5 anos. Tô? Sim. Não, não, ainda estamos aqui, sim. É? A sério? Tá bem, tá bem. Eu levo já. Vá, até já, beijo. João! Temos que ir. A tua mãe já ligou. Já está em casa. Tenho uma surpresa. E qual é a surpresa? Não sei, já vês. Vá, bora. Olá. Lá. Temos que ir. Posso ir para mim? Vou abrir aqui as coisas. Estava uma delícia. Há muito tempo que não provo. Sim, muito obrigado. Muito, muito obrigado. Pois estava. A minha mãe é uma muito boa cozinheira. Eu agora fiquei envergonhada. Mãe, quando é que o Pai Natal chega? Oh, não tenhas pressa, filho. Se ele vier, vem. Se não vier, não vem. Há meninos que nem sequer têm um jantar de Natal. Aí tem razão. Aprecia o que tu tens agora. Não aquilo que estás a desejar. Nunca sabes se vai vir ou não. Mas o que tens, já tens, não é? Oh. Tu jogas xadrez? Sim, gosto. Gostas? Mas a minha mãe não sabe jogar. Não tem graça jogar com ela. Eu não sou um gênio como tu. Mas sou boa noutras coisas. Olha, como cozinhar, por exemplo. Pois. Já há gente que tem atitudes de imediato e outros que adquirem isso mais tarde. Tua mãe não sabe jogar xadrez, mas sabe cozinhar. Tu não sabes cozinhar, não? Pois não. Queres dizer com isso? Vá procurar o xadrez e já mostro-te. Por acaso você joga xadrez? Há muitos anos atrás, na Ucrânia, eu fui campeão à altura. Mas olha... É segredo que não vai. Boa! Muito bem. Agora, revelamos números. Que cor gostas? Brancas. Brancas, ok. Eu fico com as pretas. Vamos a isso. Um grande aplauso para o novo campeão mundial de xadrez, João Costa! É uma emoção enorme estar aqui. Obrigado a todos por terem vindo, de verdade. Nada disto seria possível se eu não tivesse conhecido um homem chamado Sergei. Ele educou o resto da sua vida a ensinar-me e tudo o que eu sei é graças a ele. Conhecê-lo foi o melhor presente de Natal da minha vida. Dashing through the snow.
to go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleigh song tonight. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride. Got into a drifted band.